Oi, gente, aqui é a Júlia do livro Nutri e hoje eu vou conversar com vocês sobre David Copperfield, do Charles Dickens. Então, caso você não conheça, esse é simplesmente um dos maiores clássicos da literatura mundial que existem. E Charles Dickens é um dos grandes autores maravilhosos, que foi um autor incrível inglês da era vitoriana, um dos maiores dessa era. E que escreveu coisas incríveis. E que até hoje esse foi o único contato que eu tive com ele. Então, gente, antes de começar a falar dessa maravilha aqui, dessa coisinha linda e fofa que é David Copperfield, se você é novo aqui no canal, eu te convido a conhecer mais sobre, conhecer os vídeos, dá uma entrada aí, olha as playlists que já tem. Eu tô fazendo alguns projetos de leitura, mas eu tô sempre resenhando livros, trazendo dicas de diferentes gêneros literários. Espero que vocês gostem. E se você gostar, já se inscreve no canal, clica no sininho para ativar as notificações, que aí toda vez que eu postar um vídeo novo vocês ficam sabendo. Também comenta aí em seguida, me fala o que você achou desse vídeo, se você já leu David Copperfield, se você tem vontade de ler. E vamos conversar mais nos comentários. Se você quiser comprar esse livro ou qualquer outro na Amazon e puder comprar por meio dos links que estão na descrição, você vai estar ajudando o canal e não paga mais nada por isso. E também, se você quiser me seguir no Instagram, o link tá aí na descrição do vídeo. E agora, bora falar sobre essa coisa lindinha e fofa que é... Não, e sem falar nessa edição, né? Dá licença. Essa edição que eu li é da Nova Fronteira. É um box maravilhoso que, assim, na minha opinião, deixou a leitura muito mais confortável por conta do tamanho do livro. É dividido em dois volumes e aí é, tipo, tudo dourado, assim. Ai, gente, tá de cabeça pra baixo. Dourado e branco, lindo, maravilhoso. Agora falando do livro. Então, gente, esse classicão da literatura mundial foi inicialmente publicado em forma de folhetim. Capítulo por capítulo, ele era lançado de tempos em tempos. Isso em 1849. E aí, a partir de 1850, que ele começou a ser lançado, publicado como um livrão assim mesmo. É um calhamaço. Reconheço que às vezes quando a gente olha para esses clássicos que são calhamação assim, dá um medinho, né? A gente fica meio receoso de, meu Deus, será que eu vou dar conta? Será que eu vou entender? Como assim? Será que tenho capacidade para enfrentar um tijolo desse? Um calhamaço? E ainda um clássico que é considerado difícil e tal? E eu já quero deixar isso claro no começo aqui. Gente, isso aqui é um livro para todo mundo. Charles Dickens foi, eu acho que um dos escritores mais incríveis, e a forma que ele escrevia é uma forma muito deliciosa de se ler, porque assim, é uma linguagem muito tranquila, não é um daqueles clássicos complicados que você vai ficar ali penando, é um clássico que você vai pegar e vai querer ler ele do começo ao fim sem parar, sabe, tipo... Não, você não vai nem querer tomar fôlego, tanto que essa história é maravilhosa e o tanto que a escrita dele é tranquila, sabe? Então, logo no começo aqui eu já quero deixar isso pra vocês. Não tenham medo. Esse aqui é um dos clássicos que você, tipo, não precisa ter o menor medo, porque é muito tranquilo de ser lido e compreendido. E assim, eu acho que uma coisa que já deixa bem claro é o porquê de toda a maravilhosidade desse livro, na verdade, como ele é maravilhoso, é que logo no prefácio da história, o autor já deixa bem claro que esse é o livro preferido dele. Então, tipo, ele fala mais ou menos assim, que como todo pai amoroso, ele, no fundo, ele tem um filho favorito, sim. E nesse caso, o filho favorito dele é David Copperfield. Então, gente, se esse é o livro preferido do Charles Dickens, assim, o que podemos dizer, né? Com certeza é maravilhoso. E além disso, ele é um romance bem autobiográfico mesmo. O mais autobiográfico do autor. Porque existem muitas semelhanças entre a vida de David Copperfield e entre a vida de Charles Dickens. E por conta disso, eu fico com muita dó do Charles Dickens, porque, mano, se a vida dele foi um terço sofrida do que a do David Copperfield foi, coitado, cara. Então, depois de falar isso, o que eu tenho a dizer é que esse foi um dos melhores livros que eu li esse ano. Esse é um livro que já começa de um jeito memorável, porque o primeiro capítulo se chama Nasci, ou então Nasço, dependendo da tradução.
da edição do livro. E aí já vai começar então contando desde realmente do início da vida do David Copperfield. E esse é um romance de formação, que são aqueles romances que assim acompanham algum desenvolvimento do personagem. E aqui esse desenvolvimento vai ser desde quando ele nasce até o seu amadurecimento na vida adulta. Então, o David Copperfield nasceu em uma sexta-feira à meia-noite em 1820. E assim, quem nascia na sexta-feira à meia-noite tinha toda uma superstição em volta que falava que aquela pessoa ia ser infeliz. Porque o David Copperfield realmente vai passar por fases muito complicadas e muito difíceis em toda a vida dele, cara. Tipo, desde quando ele é uma criancinha, ele vai sofrer umas coisas assim horríveis. E ele é uma criança muito inocente, ele é um ser muito puro, sabe? Muito bonzinho. E você vai ficando cada vez com mais raiva, indignado com as coisas que vão acontecendo. Mas então, continuando, é isso que acontece. Então, começa assim, contando do nascimento dele. E ele já nasce órfão de pai, porque o pai dele morreu quando a mãe dele estava grávida de, sei lá, no comecinho da gravidez, não me lembro direito, foi mal. Mas, e aí, na casa, então, vão viver ele, quando ele nascer, né? A mãe dele e os criados da casa. Inclusive, a Peggotty, eu acho que é assim que fala o nome dela, que é tipo a criada principal lá, a babá dele e tal. E assim, ela é um amorzinho com ele. No começo, tá indo tudo bem, sabe, por enquanto. Só que quando ele tá com 7 anos de idade, a mãe dele se casa novamente, porque a mãe dele era muito jovenzinha e tal. E naquela época, as mulheres não davam para as mulheres ficarem solteiras, né? Elas precisavam estar em um casamento constantemente. Coisa horrível da época. Mas enfim, a mãe dele se casa com um cara horrível, desprezível, um homem nojento, escroto, que se chama Sr. Murdstone, algo assim. E esse Sr. Murdstone e a irmã dele vão viver, né, na casa do David com ele, com a mãe dele, com os criados e tal. E eles vão ficando cada vez piores, eles vão se mostrando, os dois, eles vão se mostrando cada vez seres humanos mais horríveis. E assim, eles vivem destratando o David, vivem batendo nele, até que um momento, tipo, por nada mesmo. Porque o David vai ser um desses personagens muito, que começaram a ser mais comuns na época que o Charles Dickens escreveu esse romance. Que assim, são pessoas, que é o herói da história no caso, é alguém tipo que sofre muito. É alguém que é um coitado na vida, e nesse caso é o David, coitado. Me desculpem a minha indignação, mas é que realmente quando vocês lerem esse livro, vocês vão ficar indignados. Nesses momentos que os Murdstone estão destratando o David, você fica muito indignado, porque ele é só uma criança, mano. Até que chega um ponto que eles mandam ele para um colégio interno. E assim, nesse colégio interno, coitado, ele já chega lá sofrendo bullying, mas ele até que faz umas amizades. Só que qual é o problema? Essas amizades, eu diria que são um tanto suspeitas. Só que o David é uma criança tão inocente, tão bonzinho, que ele não se dá conta disso, sabe? Tipo, ele confia em todo mundo, ele acha que todo mundo é bom, sendo que não é. Depois dessa parte dele estudar no internato, os Murdstone acham que, tipo, ele está saindo muito caro. E aí, o que eles fazem? Ele sendo uma criança ainda, por volta dos 10, 11 anos de idade, que eu me recorde bem, eles colocam ele para trabalhar numa fábrica, mano. Uma criança, sim. Em todo esse momento, e principalmente desse momento que ele começa a trabalhar na fábrica pra frente, mano, é só sofrimento, sério. Parece que nada dá certo na vida do coitado do David. E a gente acompanha isso tudo com o coração na mão, sabe? Você fica querendo entrar aqui na história e pegar o David e cuidar dele, levar ele pra casa e criar ele com amor e carinho, porque ele é um neném, sabe? É isso a história inteira, tá? É basicamente isso. A vida do David é um sofrimento. E quando as coisas começam a melhorar, quando ele conhece uma pessoa boa, ou então, por exemplo, tem uns momentos que ele vai passar na casa dos Peggotty, que é da babá dele, todo mundo ama ele, todo mundo trata ele bem e tal. Você pensa, que legal, agora as coisas vão começar a ficar bem. E aí não, sabe? E tipo, isso é a história inteira. E eu não quero ficar dando muitos detalhes da história, porque eu acho que vai ser uma experiência muito agradável, muito gostosa, vocês leem e conhecerem mais durante a leitura do que se eu contar tudo o que acontece aqui. O que eu quero dizer mais é isso, que tipo, ele sofre a história inteira,
Mas, no final, até que umas coisas dão certo, digamos assim. E sim, gente, é um calhamaço, só que vai passar muito rápido a leitura. Porque é muito gostoso, você não... Tipo, eu não fiquei com vontade de parar de ler quando eu tava lendo, sabe? E, assim, esse é um livro que eu quero muito recomendar pro momento que a gente tá vivendo. Porque é um livro que, apesar das coisas não darem muito certo pro personagem principal... A história é muito gostosa, sabe? Eu amei, eu adorei, tipo, é um livro adorável, digamos assim. Tanto por conta da escrita do autor, quanto por conta da história e dos personagens que se encontram na obra mesmo, sabe? E eu quero muito recomendar esse livro, principalmente pra esse momento que a gente tá vendo, porque eu não sei vocês, mas eu não estou conseguindo fazer umas leituras muito pesadas, que tratam de temas muito pesados nesse momento. Porque a situação que o Brasil e o mundo, mas acho que principalmente o Brasil, está passando... Tá sendo complicado, né? Todos nós brasileiros que vivemos aqui estamos cientes do tanto de coisa ruim que tá acontecendo aqui e do quanto que a realidade já tá doída e sofrida. Então, assim, eu acho que esse é um momento bom pra gente se afundar em leituras confortáveis e que aquecem o coração e que, tipo, ajudam a gente a ficar bem, nem que seja um pouquinho, sabe? Dá uma distraída e tal. Enfim, esse é um livro que eu quero recomendar muito pra agora, especificamente. Por isso que eu quis fazer um vídeo mais curto, assim, só pra deixar isso mesmo, tentar incentivar vocês a lerem esse livro. Mas, assim, é um clássico, gente, então qualquer momento da vida que vocês pegarem ele pra ler, inclusive eu sei que eu vou ler ele de novo, provavelmente, mais de uma vez. Então, qualquer momento que vocês pegarem pra ler, eu tenho certeza que vai ser uma experiência maravilhosa. É aquela coisa, você pode tirar lições valiosas daqui, sabe? Eu acho que nesse caso, principalmente lições de amizade, de, tipo, lealdade, de... ser uma pessoa boa, porque tem muitas pessoas ruins no mundo e tem muitas pessoas ruins aqui nessa história também. Mas ainda assim, a história é muito gostosa, tá? Então eu quero muito recomendar esse livro pra vocês. Foi mal que a luz não tá muito boa, mas porque a capa é branca, mas é basicamente isso, tá? Espero que tenha dado pra entender o que, que eu quis passar aqui. Espero que eu possa ter incentivado vocês a lerem esse livrinho, livrão maravilhoso. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Me falam aí nos comentários se vocês gostam de vídeos, tipo, mais curtos, assim. Eu acho que vai ter ficado curto, né? Sei lá, porque eu falo demais. Mas, enfim, me digam nos comentários o que, que vocês acharam. Se vocês tiverem dicas de vídeo também que vocês gostaram de ver por aqui, me digam. E se vocês já leram David Copperfield ou têm vontade de ler, me digam aí também. Vamos conversar mais sobre. E é isso, gente. Curte o vídeo se você gostou, se inscreve no canal. Me segue no Instagram, faz o que vocês quiserem. E até a próxima. Beijos.